Caralho, hein, galera? Que abertura foda foi essa, hein? Esse é Warriors Orochi 3 Ultimate Definitive Edition. Nome grande da porra, hein? Por que que não coloca só Warriors Orochi 3 Remaster? Os caras são preguiçosos, mano. Quer dizer, preguiçosos não, né? São megalomaníacos. Bom, bora lá, galera. Testar esse jogo. Pera aí que meu OBS tá dando uma bugada. Aí. Testar esse jogo maravilhoso que eu jogava na época do meu PlayStationzinho. Bora mexer nos graphics aqui antes de testar, beleza? Simbora, galera. Vamos tá jogando o modo história do jogo. Ver como é que ele tá. E sem mais delongas, porradaria, galera. Pra quem não conhece o Warriors Orochi, é igual Samurai Warriors. Pra quem não conhece Samurai Warriors, é um gênero musou que você pula no meio de mil caras e dá porrada nos mil e volta pra casa como se nada tivesse acontecido. Tipo torcida do Flamengo, jogo de futebol, essas coisas que tem no Rio de Janeiro. E Warriors Orochi 3, se eu não me engano, mistura as duas mitologias, né? Acho que a chinesa e a japonesa. Por conta do vilão do deus Orochi, que é a serpente. Que acho que é da mitologia budista, sei lá. Posso estar falando um monte de merda aqui e vocês me corrijam aí nos comentários aí. Foda-se. Mas a gente vai estar testando aqui a primeira hora do game. Eu tava muito afim de jogar esse jogo. Simbora. Eu não me lembro muito do Warriors Orochi 2, eu joguei fazem mais de 15 anos no Play 2, tá ligado? E assim, era um dos jogos mais legais, eu fiquei horas jogando. Eu me lembro que eu deixava de me masturbar só pra jogar o Warriors Orochi 2. Eu era bem novinho na época. Sabe, uma serpente de várias cabeças. Os heróis da era caíram. Não deu pra ler. Beleza. Eu vou avançar aqui, galera. Ok. Basicamente, o Orochi, o deus Orochi, que é aquela serpente, ele retornou e tá fazendo merda de novo. Esse jogo, galera, vocês não precisam saber da história não, tá? A gente só vai... Deixa eu ver preparations. O que que tem aqui? Uma lança de ferro. Espada de ferro. Beleza, nosso exército tá aqui. Macau, Simazal, Hanbei, Takenada. Beleza. Um tem estamina, um tem impacto e um tem fellowship. O que seria o fellowship? Vamos ver os detalhes aqui das habilidades. Ah, aumenta o dano infligido com switch combos. Beleza. Eu começo a bater com ele, troco para outro personagem e ele dá mais dano. Legal. Tá, vambora. Sem mais delongas. Simbora, galera. Nossa, tá bonito, hein? Oh, o jogo tá bonito. Rapaz. Vamos lá. Exterminar todo mundo que estiver no caminho. Correu, né, otário? Cadê o cavalo? Cadê o cavalinho? Vambora. Ó, a música tá maneira, hein? Especial. Nossa senhora. Que saudade desses jogos.
Porradaria comendo solta, galera. Tomar cuidado aqui, mano. Caralho! Caralho! Nossa, mano, isso tá me trazendo uma vibe PlayStation 2. Total. Jogos que eu jogava quando era moleque. Aê, matei. Uma balista? Peraí, como é que eu atiro? Ah! Nossa senhora, é um homem! Não perde vida! A Hydra perde pouquíssima vida. Destruiu o balista. Eita porra, a Hydra matou alguém. Pô, nosso ataque contra a Hydra tá dando tudo errado. Tá morrendo todo mundo. Nossa senhora. Toma! Esses ataques em área são muito legais. Quando a gente troca de personagem. Cadê o cavalo? Meu cavalo! Esse personagem aqui é muito forte em cima do cavalo. Ah!
O cara fica correndo, velho. Helicóptero! Boa! Vamos derrotar esse cara aqui no meio. Cottonmouth. É todo mundo com nome. É tudo nome de cobra. É tudo nome de cobra, mano. O nome dos personagens. Opa! Desbloqueando um combo novo. Esse combo novo é muito da hora. Vambora. Eu tô esquecendo do objetivo, mano. Eu tô me divertindo batendo nos caras e tô esquecendo de um objetivo. Engraçadinho, uma voadora. Vamos jogar um pouquinho com o moleque pra dar uma variada. Ele é meio fraquinho, mas tem uns combos legais. Eita porra! O bicho tá cuspindo na gente! Oh, esse é o Simayan! O Simayan é um dos príncipes do Romance dos Três Reinos. Se eu não me engano. E também é um inscrito do canal. A Hydra não vai morrer nunca, né? As condições de vitória mudaram? Tem que recuar. Que merda, mano. Ai, caralho. Pula. Vamos lá, vamos recuar. Nossa, a Hydra tá muito louca lá atrás, gritando, galera. Ah!
Só tem um problema desse jogo, galera. A câmera tá muito perto. Isso! Vira sem caca! Nossa, mano, esses samurais são muito fortes. Os caras não morrem. Vambora. Vamos eliminar mais um general aqui. Os generais são uma bola vermelha no mapa, galera. Bum. Caralho. Morre, velho. Cara, o velho não morre. Vambora, vamos correr. Agora chega de lutar. Vamos só vazar. Conforme a gente vai desbloqueando cavalos melhores e armas melhores, a gente vai dando muito mais dano, galera. O velho ressuscitou. O velho ressuscitou, mano. Eita porra! Eu pulei no lugar errado. Eu acho que eu pulei no lugar errado. Putz, eu acho que eu pulei no lugar errado. Que merda, galera. Vamos subir. É por aqui que desce, ó. Que sobe. Ore no bandana! Bora rapidão. Aê! Eu pulei ali, mano. Que idiotice a minha. Baroque Sanjo! Vambora. Nossa senhora, esse combo foi devastador, mano. Vamos lá. よし、ここを抜ければ面白そうなことしてるのね。俺の番だな。終わりだってのか。もうやっちゃうね。ちょっと楽しませてよ。目を見張るばかりの戦ぶり。受け取ってくれよな。 Vambora. Aê!
Alguém apareceu ali pra salvar a gente. Ah, porra, a gente perdeu essa batalha. Os inimigos são imortais. É a Kaguya, a deusa do coelho lá. Beleza. Ela veio ajudar a gente, mas ela ainda tá fraca. Foi isso que ela falou. Resumindo. Beleza, toda a nossa pontuação. Ganhamos uma arma nova. Ganhamos uma espada nova. Um disco novo, moleque. E os atributos? Não tem atributos. Caralho, tudo ruim. Ganhamos mais proficiência com alguma coisa. Beleza. Meu Deus do céu. Desbloqueamos um monte de papel de parede do jogo. Nosso acampamento. Bacana! Yoja ni idomu sai, hikiharatta hazu da. Ore tachi ga jikan o modottan darou na. Kore ga Kaguya no itta shousa nan darou. Hontou ni kako e modoreru to yoja shitsugen no nochi, kono chi e itaru mae no koto da. Ore wa sono tojou irio no chi de shugeki o uke. Ore wa Pode crer. Eles voltaram no tempo, né? Por isso que a gente tomou aquela surra. Kaguya intercedeu pela gente. E o Macau, que é esse personagem aqui, Macau, sei lá, não sei falar chinês, tomando cu. Ele precisa voltar no tempo e salvar os amiguinhos dele. Pode crer. Vamos falar com ela. Habilidade de... depende da memória. Ok, então cada pessoa viaja no tempo baseada na memória dela. Eu disse pra mim que eu não ia ligar pra história do jogo quando eu comecei a gravar, mas caralho, parece que esse jogo tem uma história decente. Vamos ver o ferreiro aqui. Cala a boca. Já dá pra comprar arma. Cara, não vou comprar nada ainda, na moral. Dá pra fundir uma arma na outra? Ataque, mais 3. Essa tem slot, né? Ah, vai adicionar uns... Ah, olha só. Você adiciona um socket na espada. Fazer materiais... Ah, eu não tenho nada ainda. Vambora. Vamos só continuar a história aqui, mano. Se vocês quiserem uma série desse jogo, mano, é só comentar, tá? Eu adoro jogo assim, então provavelmente eu vou trazer uma série. Opa, dei um alt tab aqui rapidão. Bom, vambora. Beleza. Usando o poder de Kaguya para viajar no tempo, você resgata seus amigos que foram mortos em Yiling. Olha só. Isso é macete, não pode não. Vambora. Os caras estão literalmente roubando. Usando Game Shark. その意味に気づき
戻った時にはもう。もし、もう一度があるのなら。Esse grito, Kaguya, mano. Isso tirou a. Yosen Kaguya ga shimeshita odorukubeki chikara. Totei shinjirareru mono dewa nai. Beleza. Bachou, kasute bachou. Kondo koso. É Bachou o nome dele. Koko wa Irio. Voltamos no tempo. Sayon ni gozaimasu. Naraba, nasubeki wa hitotsu. Vambora. Bom, preparations. Eu não tenho muito o que fazer aqui, mano. Eu não tenho... Não tenho... itens pra usar. Vamos lá, missões. Derrote 600 inimigos e 3 oficiais. Vamos pegar. Vamos aceitar. Aham, uhum, detalhes do exército. Machao, Matang, Madai. Meu Deus do céu, Machin. Meu Deus do céu. Falta de criatividade na China, hein. Puta que pariu. Tá, vambora. E simbora. Lembrando que a gente pegou uma missão de matar 600 inimigos e 3 oficiais. Vambora. Cavalo, cavalo. Especial. Já matou 42. Batai. Tem que tomar cuidado com os oficiais não morrerem nesse jogo, galera. Se os seus companheiros morrerem, a missão falha. Eita porra, Takeda? Só quem jogou... Só quem joga Shogun 2 manja, hein? Takeda é o clã que tem os melhores cavalos do Japão. Cadê o cavalo? Cadê o cavalinho? Bora. Vou dar porrada em todo mundo aqui. Bunoichi. Bunoichi é uma personagem famosa de Samurai Warriors. Ela tem quase todos. Eu não acredito. Filha da puta. Matei, desgraçada. Trocou uma arma ainda, ela. O feitiço saiu dela. Vambora. Tem que salvar alguém que tá... Tem que salvar alguém que tá apanhando aqui. 俺の番だな!
cara tem um pincel na mão. Esse cara precisava mesmo de ajuda. お魂、今こそ疲労戦。私たちのおかげでこっちはもう大丈夫。一人で食い止めてる甲虫殿が危ないよ。お見事なドリルにございます。 Tomou o combo. Tomou o combo. Aí tem mais um cara aqui. Morreu. と呼ばれる方。音に聞こえた武田の騎馬隊か。さすがに手強い。 それを言うなら俺たちも音に聞こえた清涼の騎馬武者だよ。清涼の誇りにかけて遅れは取れまい。お見事な武勇にございます。 Eu acho que eu completei a missão. Matei 600 inimigos e... três oficiais. Toma. Tem três aqui juntinhos aqui. Vamos matar. Messi. Ah, é filha da Tô logo o especialzão, mano. Simbora.
O portão tá fechado, mano. Caralho! O velho morreu! ようやく邪魔者が消えたか。門を開けよ。この者どもを踏み潰せ。この無者、足に強い。あれ、からしゃく。 Vambora. Olha, estamos quase acabando. Limpando o corredor. Vambora. O cavalo, mano. Aê. É agora, galera. Especial. Nossa senhora. Sobrou só os farelos lá atrás. Yukimura. Caralho, o Yukimura não foi libertado, ele foi embora, ele foi chamado de volta pelo maluco ali. Eu pensei que a gente ia liberar o Yukimura. Foque em Yukimura, Sanada. Yukimura sabe nadar. Vai tomar.
errei. Nossa, tem um cara nada a ver, mano. Velho filha da puta. Ganhamos. Aê, vitória. Resgatamos Madai, resgatamos Pang De, Akunoichi. このまま幼女の出現前まで戻っちゃうよ。そうすれば、それは叶いませぬ。過去へ戻るには、今ここにあり、かつその時にも存在した方、その方の過去と今を結ぶ存在の縁にしをたどる必要がございます。これは細い糸をよすがに、 大河を渡るがごとくの行為ですが、かの幼者の出現という現象は世界を乱し、時の川に荒波を生んでおります。縁氏の意図はその波を貫くこと、叶いませぬ。前回の同胞が幼者倒滅の方策を探っておりますれば、今は救える方々をお救い申し上げ、 Caramba! Então a Kaguya não pode voltar no tempo se a pessoa não existir, porque a Hydra. A Hydra acabou com toda a linha do tempo. でも 俺たちが知ってる歴史だと、妖魔に包囲されて陥落しちゃうんだよね。小田原城の陥落を防ぐには、俺と芝生さんも過過去に戻らないとかな。で、芝生さんは上田城、俺は道庫を守る。馬城さんにも動いてもらおう。そうすると敵の目は分散するでしょ。その隙に小田原城をいただきってね。 前の歴史だとまともに救援しようとして失敗したんだよね。なんでこんな感じでよろしく。 Beleza, galera. Eu vou encerrar por aqui. Esse foi o começo de Warriors Orochi 3. Beleza, os caras se juntaram à nossa causa aqui, blá blá blá. Fizemos a missão. Nossa senhora. O jogo dá tanta coisa pra gente que eu nem sei se a gente tá avançando ou ganhando DLC. Bom, galera. Obrigado por terem assistido aí. Esse foi o Warriors Orochi 3. Foi bem o começo. Se vocês quiserem uma série, é só comentar aí. Beleza, então. Tchau.